embora o título da palestra que eu vim dar hoje aqui seja sobre o GIMP, né, eu vou tentar passar uma visão geral sobre ele e mostrar um pouco do que ele é capaz, com uma intenção menos didática, né? A minha intenção é mais tentar atrair vocês, né, para gostarem da ferramenta e buscarem depois então mais informações sobre como mexer nela, né? E como eu comecei dizendo, embora o título seja sobre o GIMP, eu vou começar falando sobre uma outra ferramenta que se chama Raw Therapy, numa tentativa de inglês aí. Está escrito aqui no cantinho, ó, não sei se dá para vocês lerem, RAW Therapy, é? Terapia RAW. RAW é um formato de imagem mais conhecido, né? Que é muito usado por quem é fotógrafo mesmo em algumas situações peculiares. Nem sempre ela é necessária, tem gente que só usa esse tipo de foto, mas na minha modesta opinião nem sempre ela é necessária. E o GIMP, ele não trabalha diretamente com esse formato de arquivo, né? Além disso, ele também não tem tão facilmente alguns tipos de ajuste como tem o RAW Therapy. E, além disso, eu não tenho informações suficientes para dar uma palestra só de RAW Therapy. Então, esses são três motivos que me levaram a pegar ele aqui rapidamente, tá? Bom, com o nome deles, vocês acham facilmente o site dele na internet e as maneiras de instalar ele. Ele funciona em muitos sistemas operacionais diferentes. E eu tenho aqui alguns arquivos no formato RAW, que é o formato cru de uma câmera fotográfica. Em resumo, resumão assim, ele vai ter mais informações do que o formato de foto mais padrão que a gente usa, que é o JPEG, né? Então o JPEG tem, para quem entende alguma coisa, tem 8 bits por canal de informação, né? Então são 3 canais, RGB, então ele tem 24 bits por pixel de informação. Um arquivo RAW vai ter muito mais do que isso, vai depender de que câmera é esse arquivo. Esse aqui, que eu estou usando, ele tem 16 bits por pixel, por canal. Então multiplica 16, dá 48 bits por pixel de informação. O que que isso vai fazer na prática? Isso vai me dar mais flexibilidade de ajuste da fotografia, né? E nem sempre eu preciso de tanta flexibilidade de ajuste. Por isso que eu disse que, na minha opinião, nem sempre é necessário fotografar em RAW. Isso é uma opçãozinha que você bota lá na máquina fotográfica, qual formato de arquivo, JPEG ou RAW. Tem algumas câmeras que têm capacidade de gravar em RAW, tá? Alguma das flexibilidades que esse tipo de arquivo pode oferecer é a mudança mais radical de cor ou de luminosidade numa imagem, que é um caso, por exemplo, de uma cena de muito contraste. Então aqui, para quem não sabe, né, eu trabalho muito com fotografia panorâmica. Eu me considero um fotógrafo panoramista, né? Se me chamarem para fotografar casamento, festinha, eu não vou. Não é minha praia, eu não sei o script, eu vou perder cenas fundamentais ali, eu sou panoramista. Então essas fotos aqui, elas estão assim, ó, duplo cliquei aqui, eu abri uma pasta, tá, na ferramenta, e duplo cliquei aqui na imagem, e aí ele vai me dar a imagem aqui, uma pré-visualização da imagem, para eu começar a trabalhar. Então a ferramenta tem essas três áreas aqui, um íconezinho, tá? Ele vai ficar com essas abas aqui, essa aqui é o File Browser, né, que é o navegador de arquivos, e essa aqui, que eu abri depois que duplo cliquei na imagem, é onde eu vou trabalhar na minha imagem. Eu posso dar zooms aqui e tal. Essa resolução aqui está muito pequenininha, tá muito espremidinha, por conta da resolução do projetor ali, né, que é mais limitada do que a da maioria dos computadores hoje, né? A disposição do software em geral fica melhor. E aí aqui tem centenas de opções para mexer, tá, nessas 6 abinhas aqui, mais algumas coisas aqui. Ele já me fez um ajuste aqui, que mudou um pouco, já melhorou um pouco o que eu consigo ver de detalhe aqui na área escura. Isso é um dia de sol forte, a área escura estava muito escura, né? Se eu quiser deixar a área clara boa, a área escura vai ficar muito escura. E vice-versa, se eu quiser deixar a área escura boa, mostrando bem os seus detalhes, numa única foto, a área clara vai estourar. O céu tende a ficar branco, coisas assim.
Então, o que é que eu faço? Eu tiro ela mais escura, deixo a área clara bem fotometrada, como a gente diz em fotografia, e vou aqui clarear as áreas, né? Então, tentar fazer aqui rapidamente, sem entrar muito em detalhes, já, acho que já estou me estendendo muito aqui. Eu sou meio prolixo, né? Não sei se dá para perceber. E vou tentar fazer uns ajustes aqui para melhorar mais ainda. Viram que deu mais uma clareada ali, né? Tone mapping, tem uma outra coisa aqui de sombras e luzes. Já clareou mais ainda. Até o preto aqui já deu uma clareadazinha porque ele está fazendo de acordo com a foto como um todo, né? Se a gente der um zoomzinho ali, a gente já vai poder ver bem os detalhes das áreas escuras da foto, que não estavam bons, né? E aí, uma vez tendo clareado essas áreas escuras, eu tenho que tratar outro problema, que é o ruído que aparece quando a gente clareia muito a área escura. O GIMP também não tem uma maneira muito fácil de tratar isso. Então, eu também faço essa etapa aqui. Habilito aqui a redução de ruído e vou regular o meu ruído. Aí tem vários parâmetros aqui que eu posso usar, né? Já deu uma boa melhorada ali. Sim. Ah, boa pergunta. Se alguém tiver outra palavra que eu falo aqui que não entendeu, pergunta, porque algumas coisas para mim são muito do dia a dia. Eu esqueço que alguém pode não entender. Ruído, olha só, vou desabilitar aqui. Como se fosse uma interferênciazinha, né, aqui, que aparece quando você clareia muito uma área escura numa foto. Isso vai aparecer em qualquer ferramenta que eu for usar. Tá? Se eu clarear muito essa foto no próprio GIMP, vai aparecer ruído ali. Ele tem ferramentas para tratamento de ruído, mas não são simples como essas aqui. Como eu já estou usando ela para tratar o RAW, para ter mais flexibilidade e conseguir mexer mais nas cores, né, com mais amplitude, né, eu já aproveito e trato o ruído aqui também, que eu acho que ele faz de maneira mais simples. Então, quando eu habilitar lá, ó, isso aqui, esses pontinhos brancos, ó, sumiram tudo. E aí tem uma série de coisas que eu posso ir ajustando aqui, cores também, dar mais cor no negócio, tornar cores mais vivas e tal, né? Terminei, acho que tá bom. Eu vou lá e posso aqui embaixo mandar salvar logo uma versão JPEG dessa imagem, ou eu posso colocar ele na fila de processamento batch, que é um processamento em lote. Então eu posso ter N imagens aqui, que é outra coisa que o GIMP também carece muito. Eu acho que isso está previsto para a versão 3 do GIMP, que eu acho que ainda tarda um pouquinho a aparecer, que é você ter uma facilidade de processar várias imagens de uma mesma maneira. Isso para mim que faço panorâmicas é fundamental, porque o que eu faço em uma imagem para montar panorâmica, eu tenho que fazer igualzinho nas outras. E no GIMP eu não tenho essa facilidade. Só que ele cria um perfil com tudo que ele está fazendo aqui nessa imagem. Eu posso copiar esse perfil aqui nesse botãozinho, ó, ali. Copia, copiar perfil atual para a área de transferência. Eu copio, vou lá nas fotos que eu estou navegando e aplico igualzinho nas outras fotos que eu quero usar. Essa aqui é o JPEG. Estão vendo já uma certa diferença aqui, embora esteja pequena? Estou vendo os detalhes bonitinhos aqui da área escura. E aqui no JPEG, que a câmera gerou diretamente, está tudo preto. Só esclarecendo aqui, eu botei a câmera para gerar ao mesmo tempo o arquivo RAW e o JPEG. Então eu tenho os dois feitos de uma mesma foto, tá? Então isso aqui é como a câmera me entregaria o JPEG, e isso aqui é como eu já manipulei o RAW, né? Então eu seleciono aqui quantas outras imagens eu quiser. Vou aqui no menuzinho, menu de operações de processamento, e colo o perfil. Poderia ter dado um Ctrl V aqui, que é o atalho, né? E aí ele vai aplicar as mesmas operações que eu já programei naquela primeira foto nessas outras aqui. E aí a gente pode ver de novo aqui, ó, a área escura está com os detalhes aparecendo bem, aqui está muito escuro, e isso vai acontecer em todas as outras fotos. E aí eu poderia jogar aqui para a fila de processamento, ou com um menuzinho aqui, e aqui, ó, botar na fila, né, em inglês, e aí vão aparecer lá, ó, quatro fotos na fila, e eu posso startar meu processamento. E aí eu teria essas quatro fotos em JPEG para jogar para o GIMP, por exemplo, para continuar fazendo coisas que essa ferramenta não faz. E aí a gente vai começar a ver agora o GIMP, tá? Vou fechar aqui. Bom, o que eu vou falar do GIMP?
boa parte do que eu vou falar do GIMP está aqui no meu site, tá? Que vocês chegam digitando só cartola.org, tá? Ou www.cartola.org, mas a coisa mais curta que vocês podem guardar aí é só cartola.org. Já chega lá no site. Quando você digita isso, ele transforma naquele endereço maior, né? E aí na página de entrada já tem aqui fotografia e vídeo. Eu já baixei aqui de antemão, né, para adiantar, caso a gente perdesse internet aqui ou alguma coisa assim. Clicando aqui, a gente entra nessa página aqui, que o título aqui é só fotografia, tá? E aqui tem um lado todo com coisas sobre fotografia e outro coisa sobre vídeo. E o que eu vou falar hoje está dentro desse tutorial aqui, GIMP Editor de Imagens. Quando a gente clica nele, abre-se essa outra aba aqui, ou abre-se essa outra página aqui, que tem um bocado de coisa. Tudo que está nessa página está nesse link aqui inicial, tá? Então vamos lá. Eu uso isso aqui também como um guia para seguir uma sequência boa e relativamente didática durante a palestra, né? Uma coisa pouco comum que o GIMP tem ainda até hoje, isso é por razões históricas que não convém falar aqui. Ele, quando você abre ele pela primeira vez, ele abre três janelas separadas uma da outra, né? Isso não é comum. Outrora isso já foi comum no caso dos de ambientes onde ele era desenvolvido e tal, por isso que fizeram assim. E aí o usuário pode estranhar isso, né? Eu vou passar para ele aqui que eu já deixei aberto. Ó, tá aqui, as três janelinhas abertas aqui. A janela principal, que é essa maior aqui, e duas auxiliares. Uma que ele vai, por padrão, chamar de caixa de ferramentas e outra de camadas, pincéis. Falo por padrão porque você pode mudar isso aqui depois, mas na primeira vez ele vai abrir essas janelas. O que que a gente pode fazer aqui? Lá na barra de menu lá de cima, a gente pode ir lá no menu Janelas e botar lá, ó, modo de janela única. E aí ele consolida todas essas janelinhas numa janelinha só, né, numa janela só, e fica mais como a gente está acostumado, tá? Então, para passar uma visão geral, aqui na esquerda a gente vai ter algumas ferramentas que ele disponibiliza para a gente mexer em imagens. Aqui embaixo, as opções da ferramenta que está selecionada ali. E aqui do lado, algumas abinhas com algumas coisas. Por padrão, está ativada essa abinha aqui que mostra as camadas da imagem. A gente vai ver que a gente pode mexer numa imagem usando camadas, uma por cima da outra. Isso é muito útil em muitas situações. E aqui embaixo, mais algumas coisas auxiliares. Para começar, basta essa visão geral. E aí, a partir de exemplos, a minha proposta é que a gente, a partir de exemplos, passe a conhecer um pouco mais cada uma dessas áreas da ferramenta, tá? Então, lá no site, né, no tutorial, eu sigo falando de algumas coisas, de modos de imagem, que eu não vou falar aqui, o idioma, se você por acaso der o azar de instalar a ferramenta e ela não ficar em português, tá aqui a dica de como você deve colocar em português, tá? Cuidado para não colocar em português de Portugal, porque ela tem português para Portugal, e eu digo aqui até a dica para você identificar se está em português brasileiro ou de Portugal, né? Quando no menu principal aparece ficheiro, está em português de Portugal. Uma coisa que eu acho interessante falar é sobre pixel. Quem não sabe o que é um pixel? Todo mundo sabe o que é um pixel. O que é um pixel? Esqueci de trazer bombom para dar para quem der essa resposta aqui. Ninguém responde, ninguém lembra. Quem sabe o que é um pixel? Quem não sabe o que é um pixel? Não tem ninguém assistindo aqui. Rasgri, o que é um pixel? Um ponto. Um ponto. Uma imagem é formada por pontos. Eles resolveram chamar esse ponto de pixel. Isso. Isso aqui eu dei um zoom, ó. Pixels num zoom de 2300%. Eu dei zoom de 2300%, aí cada pontinho da imagem cresce lá na tela e eu acabo ocupando vários pixels da tela, né? Que a tela também tem pixels, também tem pontos. E aqui um pixel da minha imagem está ocupando muitos pixels da minha tela. Eu consigo ver um pixel da imagem aqui na tela por causa disso. E para colocar um do lado do outro ali,
melhor que eles fiquem quadrados, né? Porque se fossem hexagonais, como é que ia ficar um buraquinho aqui no canto, né? O triangular, um de cabeça para cima, outro de cabeça para baixo, né? É quadrado, tá? Não é circular, não é nada. Então, quando você vai comprar uma câmera de 2 megapixels, por exemplo, que nem existe mais, eu acho, né? O que isso quer dizer? O que é mega? Quem sabe o que é mega? O que é quilo? Hã? Tá, eu tô querendo ser mais básico até do que isso. O que é quilo? Vou comprar 1 quilo de farinha aí. São quantos gramas de farinha? 1.000, né? 1.000 gramas. Se eu fosse comprar 1 mega de farinha ali, eu ia comprar 1.000 quilos. Ia comprar 1 milhão de gramas de farinha, né? Então, 1 megapixel são 1 milhão de pixels, aproximadamente. Tem o 1024 ali, que o colega falou e tal. Mas, detalhes à parte, quando você compra uma câmera de 2 megapixels, você está comprando uma câmera que produz imagens cuja área é aproximadamente 2 milhões de pixels. A área vai ser a altura vezes a largura da imagem. Então, isso vai dar a minha área. Tipicamente, uma câmera de 2 megapixels faz imagens de 1.600 por 1.200 pixels. Isso vai dar em torno de 2 milhões de pixels, de pontos. Por que que a gente não traduziu pixel para ponto? Eu não sei, eu não pesquisei nunca, né? Mas é isso aí. O GIMP é um programa que se dá muito bem com teclas de atalho, né? Ele é muito usado pelo pessoal de sistemas Unix ou Unix-like, né, como Linux, BSDs e tudo mais. E esse pessoal gosta muito de teclado, né? Eu particularmente sou um que gosta muito de atalhos de teclado. Então eu botei aqui um breve glossário de atalhos de teclado. Mas mais interessante do que isso é uma funcionalidade que tem no GIMP e que eu só conheço no GIMP, que é a funcionalidade de atalhos dinâmicos. Lá no na pagininha tem lá o caminho para isso, tá? Você vai em editar, preferências, interface e habilita isso aqui que vem desabilitado por padrão, porque isso causa confusão se vier habilitado e o usuário não souber disso. Atalhos de teclado dinâmicos, tá? O meu já está habilitado, não preciso fazer nada. Eu vou só mostrar para vocês o que que é isso. O que que é isso? Se eu chegar aqui, do lado de um item de menu qualquer, e deixar ele ativo ali com o mouse parado e teclar alguma coisa no teclado. Ups. Eu desabilitei, não? Funcionou não, hein? O que aconteceu aqui? Deve ser essa maldita interface Unity aqui, cara. Detesto. Cadê? Será que eu desabilitei sem querer aquilo lá? Não. Utilizar atalho de teclado dinâmico, tá aí. Deve ser, cara. Ele bota esse menu na barra do Windows aqui, né? Do sistema de janela dele, do X Windows. Deve ter alguma zica aí por conta disso. Não, não tenho o que marcar. Estou passando com o mouse aqui em cima e eu digitando alguma coisa no teclado, ele deveria fazer. Tudo que eu teclo no teclado aqui, ele executa o item do menu, em vez de trocar. Acreditem em mim, tá? Isso funciona menos no Unity. Se você está com esse item de menu marcado, você aperta, por exemplo, Ctrl N, que era o que eu ia fazer aqui, e ele atribui a essa função aqui esse atalho de teclado. Então você cria seus próprios atalhos de teclado e essa é a ideia. Qual o perigo disso e por que que isso vem desabilitado? O perigo é você tirar o atalho de teclado de uma função que já existe. Conflitar. Na verdade, vai conflitar e ele vai tirar da que usa aquilo hoje e botar nessa aqui sem você saber. Então o ideal é que você habilite isso sabendo o que você está fazendo. Conhecendo o atalho que você está usando, para saber que você não está tirando de outro lugar, né? Eu uso muito o Alt Shift, que é uma coisa pouco usada, combinado com uma letra, né? E o que eu ia botar aqui é o que vem, por padrão nessa função aqui. Nova imagem normalmente é Ctrl N. Eu passei, como eu quase nunca crio uma nova imagem direto, eu basicamente trabalho com foto, então eu basicamente abro imagens.
Eu passei aquele atalho para enevoar seleção, que é uma coisa que eu uso muito. Eu vou até mostrar aqui. Então vamos seguir, tá? Eu abri essa imagem aqui só para testar, mas não era a imagem que eu queria abrir para a gente brincar hoje aqui, tá? Então vamos lá. Voltar aqui para atalhos dinâmicos, comentários sobre nova versão. Aqui eu tenho uns exemplos que eu costumo até seguir em algumas palestras, mas eu não vou seguir muito isso aqui hoje, tá? Isso aqui, tirar o olho vermelho é uma coisa que ele faz facilmente, tem as dicas todas aqui. É basicamente fazer um filtro que ele tem para isso. No tutorial aqui do site, eu sou um pouco mais didático do que eu quero ser hoje. Por quê? Eu quero até mostrar um pouco mais coisas mais avançadas para vocês no GIMP para atrair mais, né? Mostrar para vocês mais do que a ferramenta é capaz. Então deixa eu abrir logo aqui. A outra imagem que eu quero usar. 76 JPEG. Abrir com GIMP. Tá aí a nossa imagem do GIMP. Um atalho de teclado que eu gosto muito é a tecla Tab do teclado, que ela esconde aquelas barrinhas auxiliares e, principalmente numa tela com pouca resolução como a que eu estou usando aqui, isso ajuda a imagem a ocupar melhor a tela, né? Vai ter mais tela para minha imagem do que teria aqui mais espremidinho, né? Então, com a tecla Tab, eu vou fazendo isso. Escondo ou mostro as janelas de diálogo, que ele chama. Então, temos aqui a gloriosa foto da nossa voluntária. E começar a mexer. Uma das ferramentas mais fundamentais para a gente fazer o que eu quero fazer hoje aqui, e para fazer muitas coisas em imagens, são as ferramentas de seleção. E o GIMP oferece várias maneiras de você selecionar coisas numa imagem, tá? Você seleciona uma região retangular, uma região elíptica, uma região livre, né? Posso ir clicando aqui ponto a ponto, ou seguir e soltar, e aí fecho lá no final, fiz uma seleçãozinha ali, tá? Ctrl Shift A tira toda a seleção que está feita. Posso fazer uma seleção por regiões de cor semelhante, né? Então eu cliquei aqui no amarelo, ele seguiu selecionando tudo que ele achou parecido com o pixel onde eu cliquei. Eu posso regular esse grau de similaridade dele aqui no limiar, tá? Se eu aumentar isso aqui, ó, e clicar mais ou menos no mesmo lugar ali, ele vai selecionar mais coisa, tá? Demora um pouquinho aí pensando, ó, se estendeu, esticou, foi, selecionou mais coisa aí, né? Enfim, vamos começar a fazer alguma coisa logo. Uma coisa legal que a gente pode fazer para mexer num rosto, para deixar ele mais bonito, hoje eu não vou falar aqui como deixar mais feio, que foi o que aconteceu já na palestra do Fiji. Uma coisa que a gente pode fazer é selecionar áreas distintas do rosto dessa pessoa, porque a gente vai precisar fazer coisas distintas com partes distintas. Com a pele, por exemplo, a gente vai precisar suavizar. Com outras áreas, a gente vai precisar tornar mais nítida. Isso tem inclusive a ver com a própria maquiagem feminina. Temos só duas, alguém? Duas moças aqui que devem entender mais de maquiagem. Quer dizer, de repente tem alguém aqui que entende, não sei. Uma coisa que a gente precisa deixar mais nítida é, por exemplo, a sobrancelha. Então, eu vou selecionar aqui, a sobrancelha não se parece muito com um retângulo nem com nenhuma outra forma pronta que eu tenho aqui, eu vou usar a seleção livre. E vou selecionar grosseiramente aqui, ok? Dando uma margem ali de segurança. Selecionei uma sobrancelha. Posso selecionar outra sobrancelha ao mesmo tempo. Tem mais de uma maneira de eu fazer isso. Ou eu clico com o mouse aqui no modo da seleção. Não sei se vocês lembram que eu comentei que aqui embaixo ficam as opções da ferramenta que está selecionada aqui em cima, né? E as ferramentas de seleção têm todas esse modo aqui. O primeiro é substituir a seleção atual, ou seja, se eu for selecionar simplesmente a outra sobrancelha aqui, como eu fiz com a primeira, eu vou
tirar a seleção dessa primeira e vai ficar só a seleção nessa segunda. Eu posso clicar aqui, ó, para ele adicionar a seleção ao que já tem lá. Então, ó, vejam que aqui no mouse apareceu um maisinho ali do lado. Se eu clicar aqui, ó, sumiu aquele maisinho. Então, isso é uma das maneiras que eu tenho para selecionar mais coisa numa imagem que já tem alguma coisa selecionada. Tá lá. Duas sobrancelhas selecionadas. Aí, uma coisa muito legal de fazer também é salvar essa seleção, porque eu posso querer mexer de novo com essa sobrancelha depois de mexer no resto da imagem. Tá? Então, eu vou lá, ó, selecionar e salvar para canal. Isso aqui nada mais é do que salvar numa caixinha lá. Né? Não precisa entender o que é canal, não. E aí, aqui, como aqui nesse quadradinho pequenininho eu não vou entender o que está selecionado, eu posso escrever aqui. Eu duplo clico ali e olha lá. Eu não sei escrever sobrancelha, como é que escreve? É sobrancelha ou sobrancelha? Sim? Muito bem. Não tem corretor ortográfico aqui? Aí não dá. Então agora está selecionado esse canal aqui. Um pulo do gato aqui é que quando eu voltar aqui, ele foi para uma abinha aqui que mostra canais, tá? Uma abinha de canais, olha lá, eu paro ali com o mouse e ele mostra canais. Eu tenho que voltar para a aba de camadas e a minha camada aqui não está mais selecionada. Isso vai fazer com que, se eu começar a fazer coisas aqui, tipo pintar aqui, mudar a cor, tudo mais, nada vai acontecer aqui, porque agora ficou selecionada uma camadinha que está lá nos canais. Eu tenho que voltar para a abinha aqui de camadas e selecionar a minha camada de novo. Aí o que eu fizer agora vai ser feito aqui, tá? Então, o que eu gosto de fazer com sobrancelhas é torná-las mais nítidas. Isso eu faço com aqui um filtro. Fui lá em cima no menu filtros, realçar e um filtro cujo nome não tem nada a ver com isso, que é máscara de desaguçar. Quase todo filtro do GIMP abre uma janelinha com as opções para ele, tá? Essa aqui é a janelinha do filtro máscara de desaguçar. Dependendo do filtro, vão aparecer outras opções aqui. Cada um tem as suas opções. Dentro da minha experiência, essa ferramenta trabalha muito bem com as opções padrão. O que eu faço é, eu aplico uma vez, se eu acho que pode ficar mais nítido, eu aplico de novo e dificilmente aplico mais do que duas vezes. Aqui eu posso regular a pré-visualização, tá? E vocês notem que, como eu tenho coisa selecionada na minha imagem, eu tenho que mexer para a área selecionada, porque ele só vai trabalhar na área selecionada, tá? Então eu poderia dar um OK aqui e a sobrancelha vai ficar mais nítida. Posso aplicar o filtro de novo com a tecla de atalho, ó, repetir máscara de desaguçar, Ctrl F. O Ctrl F repete o último filtro usado, tá? Sem mostrar as opções de novo. Para mostrar as opções de novo, é Ctrl Shift F aqui, ó. Exibir novamente o filtro. Se você usar outro filtro depois, vai mudar o filtro que aparece aqui. E esses atalhos vão corresponder a outras funções, certo? Então eu posso fazer aqui de novo um Ctrl F, ele deixa mais nítido ainda. Ok? Bom, fiz alguma coisa aqui na minha imagem. E uma coisa muito legal para eu observar o que eu já fiz na minha imagem, como está o resultado do que eu já fiz, é eu comparar com a fotografia original. Uma maneira muito fácil de fazer isso é carregar a fotografia original numa outra camada. Então eu vou aqui, ó, abrir como camada. Vou lá e abro a mesma foto, que eu não salvei ainda, né, numa outra camada. Aqui tem um desenhozinho de um olhinho, onde eu habilito ou desabilito a visualização daquela camada. E aí eu consigo ver bem que a sobrancelha dela está mais nítida agora, né? Dá para ver? Dá para ver. Então aqui vou deixar essa camada invisível. Reparem que a camada aqui ficou em azul. Essa camada é que está ativa. Se eu começar a fazer coisa aqui, eu vou estar mexendo nela e não vou ver nada porque ela está invisível. Eu tenho que ativar a camada de baixo, que é a imagem que eu estou trabalhando. Tá? Então vamos lá. Outra ferramenta muito legal para mexer com o rosto de pessoas é a ferramenta restauração. Tem um band-aidzinho aqui, tá? E o atalho dela é H. Quando você para em cima de uma ferramenta, ele dá uma descrição da ferramenta, dá o nome da ferramenta, uma descrição dela e o atalho de teclado para você ativar essa ferramenta.
Toda a ferramenta tem isso aqui. Nome, descrição e atalho. Nome, descrição e atalho. Essa ferramenta aqui, o atalho dela é H, porque ela vem do inglês healing, que é cura, que é o mesmo motivo pelo qual o íconezinho dela é um band-aidzinho ali, né? E ela trabalha de uma maneira um pouco esquisita, tá? Vocês estão vendo que no mouse ele tem uma bolinha, né? Que parece o que ele usa para marcar uma seleção. Aquilo é o que ele vai trabalhar. E ela está redonda porque o meu pincel aqui selecionado está redondo. Eu estou usando aqui um pincel redondo com borda suavizada. Tem três pincéis redondos com bordas desde mais suavizada até menos suavizada e um redondo com borda rígida. Para a ferramenta de restauração, eu prefiro borda rígida. E aqui eu regulo o tamanho dessa minha bolinha, ó. E tem uma tecla de atalho de teclado, que é o abre colchete, né? Que regula, diminui o tamanho, ou o fecha colchete, que aumenta o tamanho, né? Dois colchetezinhos assim. E aí eu posso regular visivelmente. Eu vou querer diminuir o brilho dessa área aqui. Tirar uma espinhazinha aqui, diminuir o brilho do flash desses pontos aqui. Então eu vou usar ele aqui. O que que essa ferramenta faz? A melhor descrição que eu achei até hoje para o que ela faz é: ela copia a textura de um ponto em outro ponto. E ela funciona da seguinte maneira: eu tenho que marcar o ponto de origem de onde eu quero copiar essa textura, né? Então, vou fazer isso clicando no teclado, apertando Ctrl, vejo que o mouse já mudou lá, e aí eu clico com o botão do mouse. Ele marcou lá e deixou uma bolinha lá. Então é dali que eu vou copiar a textura. Eu clico aqui e ele vai suavizando ali. Perfeito? Sumiu o brilhozinho do flash ali. Tem mais um brilhozinho aqui. O bom disso aqui é você pegar uma textura, né, de uma área que realmente corresponda ao que você quer lá na área destino, né? Ele está pegando sempre dali. Eu vou mostrar outra coisa ainda que ele faz, tá? Para esse brilho aqui, por exemplo, que é mais comprido, eu vou regular o tamanho da minha bolinha, deixar menor, tá? E pegar, copiar aqui do lado. E aí eu vou começar daqui. E reparem que se eu arrastar, ele vai arrastando a origem também. E aí já não é mais do mesmo ponto sempre, tá? Então, eu copiando em geral de perto de onde eu quero aplicar, tende a ter mais sucesso. Isso não impede que eu pegue uma coisa lá de cima, tá? E aplique aqui embaixo. Isso é uma ferramenta, ó, uma espinhazinha aqui que sai, né? Pra ficar com bumbum de neném, né? Vamos ver como é que tá ficando. Pode até tirar os cabelinhos dela ali. Isso aqui já é futilidade, né? Pode dar mais um negocinho aqui e tal. Aí você vai caprichando quando você tiver tempo, né? Não tem muito tempo aqui. Por que que eu digo que ela copia textura? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Deixar um branco aqui liso, né? Liso. E vou botar, estou usando os atalhos de teclado aqui, tá? Para mudar as ferramentas que eu estou usando, né? Então vou usar o H aqui de novo, aumentar um pouquinho mais o tamanho e boto a origem lá. Minha origem está lá no branco, né? Aí, atualizando aqui, né? Então ele está deixando lisinho, igual aquele branco lá que é uma cor chapada, né? Não ficou ruim, né? Principalmente olhando mais de longe e tal. Pode não parecer muito com pele, parece mais com plástico, né? Mas até em fotografia comercial, às vezes tem umas peles de plástico aí, né? E aqui, então por isso que eu digo que ele copia a textura. Outra ferramenta meio irmã dessa restauração é a ferramenta de clonagem, também conhecida como clone. Ela funciona da mesma maneira, ela copia de uma área de origem para uma área de destino. Eu tenho que selecionar a minha área de origem clicando com Ctrl no teclado e apertando o botão do mouse. Só que ela copia efetivamente o
o que eu tenho na minha área de origem, certo? Copia totalmente. Então, para essa ferramenta, em geral, fica melhor um pincel com borda suave. E aí você pode fazer brincadeiras, né, do tipo botar um ciclope aqui, né? Para espelhar você vai ter que usar outra ferramenta, tem uma aqui para espelhar, ó, ferramenta de espelhar. Mas aí você teria que fazer isso numa camada, ou numa seleção, ou na imagem como um todo, né? Vai depender do que você quer como resultado, né? Para pegar uma sobrancelha, por exemplo, eu posso simplesmente pegar uma metade da sobrancelha aqui e a outra metade ali, porque as sobrancelhas dela já são espelhadas, né? Ficou ruim porque aqui a pele está mais escura, né? Enfim. Temos aí nosso ciclope. Mas, como eu disse antes, meu objetivo aqui é deixar mais bonitinho, né? E não mais feio. Então, eu vou desfazer isso tudo aí. O famoso Ctrl Z funciona muito bem, tá? E vamos a outro tipo de seleção. Já usei a seleção livre ali para a sobrancelha, né? E agora eu vou usar uma seleção menos óbvia, que não está aqui no menu de ferramentas, tá? Na verdade, é uma máscara. Eu vou aqui no menu selecionar e ligo ou desligo a máscara rápida. Quando eu clico aqui nesse item, ele bota uma película rosada, digamos assim, sobre toda a imagem. E aí, tudo que eu pintar de branco nessa película aqui vai se tornar a seleção. Tudo que eu pintar de preto vai ser removido da seleção. Então, por enquanto aqui não tem nada selecionado, está tudo rosa, tá? Eu vou pegar, por exemplo, um pincel, ferramenta de pincel que pinta a imagem, tá? Deixa eu desativar aqui para mostrar primeiro o que é o pincel, né? Vou desligar essa máscara. Se eu pegar aqui, ó, vou botar a cor. Aqui é cor principal e cor de fundo. Então a cor principal é o branco, tá? Que é a cor que eu vou pintar. O pincel, se eu passar aqui um pincel, ele está pintando de branco a imagem, certo? Eu posso regular o tamanho desse pincel, né, com a mesma tecla de atalho lá, o tamanho mudando ali, né? Aumento, diminuo, faço o que eu quiser com ele e pinto lá. Tá? Posso usar qualquer ferramenta de pintar ali, inclusive uma seleção. Seleciono uma área retangular, pego um baldinho aqui que joga tinta e pinto aquilo tudo ali de branco, uma opção. Tudo isso que eu fiz aqui, se eu tivesse fazendo com a máscara ligada, eu estaria fazendo seleções e não pintando. E ele vai mostrando para você o que ele está fazendo. Então eu vou pegar aqui o pincel e pintar de branco aqui, ó, para selecionar a pele da menina, tá? Seleçãozinha aqui. Eu vou fazer grosseiramente, tá? Para a gente não perder muito tempo. Posso ir regulando o tamanho do meu pincel, né? Sem problema. Sim. Eu nunca tentei, mas o degradê pinta a imagem, né? Então, se você pintar de transparente para branco, por exemplo, você consegue selecionar. Sim. Com certeza. Imagino até algumas situações em que eu teria usado isso. Enfim. Para efeito didático, tá bom aqui. Eu poderia selecionar mais pele dela, tá? Aí eu vou lá agora, seleciono e desligo. E aí a gente vai ver que a seleção está ali. Essa seleção tem uma borda suavizada, que é essa aqui. E eu vou mostrar outra funcionalidade que eu uso muito também, que é aquela daquela tecla de atalho que eu queria botar lá para abrir a imagem, que é enevoar a seleção. Se eu quiser mais, uma seleção mais enevoada do que as ferramentas já me oferecem diretamente, eu posso clicar aqui e enevoar a seleção por quantos pixels eu quiser, né? Que aqui regula até a medida, né? Pixel, polegada, milímetro, lá, lá, lá. Só que essas medidas conhecidas vão variar, é melhor não entrar nesse detalhe, não. Pixels, né? Vou mostrar como é que eu faço para simplificar aqui, embora tenha outras opções. 5 pixels nessa imagem aqui vai ser muito pouco. Como é que eu sei disso? Eu tenho uma régua aqui em volta da minha imagem, né, que mostra largura e altura, e essa régua está em pixels. Então, daqui até aqui
Olha, tem 2.000, 2.050, 2.250. Daqui até aqui tem 250 pixels. 5 pixels é muito pouquinho, né? Então, chutando aqui, cada trechinho desse daqui até aqui tem 50 pixels. 100 pixels, 150. Vou enevoar aqui uns 100 pixels. Então, em geral, eu resolvo quanto eu quero enevoar olhando na régua assim. Então, olhei esse trecho aqui, vai enevoar mais ou menos daqui até aqui. É mais ou menos o que eu quero aí. E ele enevoou minha seleção. Eu posso de novo, fiz a seleção de uma maneira totalmente diferente, né? Não interessa. A seleção que tiver feita aí, naquele instante, eu posso salvar para um canal lá. Salvou, ó, tá uma mascarazinha lá. Eu boto aqui. Pele. Salvou para pele. Essa seleção que está salva aqui, eu posso mudar, inclusive, pintando também aqui, tá? Da mesma maneira que eu estava pintando lá na máscara, né? Tem que ativar de novo minha camada aqui e vou fazer então o que eu queria mostrar com essa seleção de pele, né? Vou usar um outro filtro que desfoca. Então você vê, cada área do rosto tem uma necessidade diferente, né? Eu quero deixar a sobrancelha mais nítida, mas quero suavizar a pele. Desfocar de gaussiana, que eu gosto mais. Escolho por quantos pixels eu quero fazer. Isso aqui eu posso usar o preview ali para dar uma olhada, né, como vai ficar. 5 pixels, acho meio pouco, hein? Foi 105, 100 pixels que eu enevoei. Vou borrar aqui, sei lá, 50 pixels. Vamos ver. Qualquer coisa é só desfazer. Deu uma suavizada, né? Por que que eu enevoei a minha seleção, né? Porque senão ia ficar muito nítido uma área que foi embaçada fazendo fronteira com uma área mais nítida. Então eu enevoo a minha seleção para a área estar suavizada e gradativamente ir ficando mais nítida à medida que sai da seleção. Sim. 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 Então, aí a gente já sai da maquiagem e vai para cirurgia plástica, né? É o outro foco da palestra, né? A gente ainda estava na maquiagem, né? A maquiagem, inclusive, pode passar por maquiagem mesmo, né? Eu posso botar a sombra nela aqui, né? Tem uma ferramenta aqui que talvez faça isso rapidamente. Deixa eu ver. Não, aqui eu clareei, peraí. Esse negócio está bem espremidinho aqui, super exposição. Certo? Vamos ver. Tá ficando maquiada, né? Não, essa ferramenta não é muito boa de ficar arrastando, não. Eu prefiro eu fazer o seguinte, né? Eu usei, cliquei na ferramenta aqui de sub-superexposição, que ela clareia ou escurece uma imagem. Ela trabalha com pincel também, né? Então eu estou usando um pincel aqui de borda bem enevoada. E o que eu fiz foi clicar num primeiro ponto, apertar o shift do teclado, e aí ele traça uma reta até onde ele vai aplicar ela ali. Bom, outra coisa legal de mostrar que serve para muitas Ah, tá, não. Antes disso, algumas coisas que eu já mostrei aqui, né? Essa coisa de ferramenta de restauração, clone, suavizar ali e tal, máscara de desaguçar para tornar nítido. Isso serve para muitos tipos de fotografia, não para esse tipo aqui também. É, não só para esse tipo aqui. Por exemplo, você quer restaurar foto antiga, né? A foto às vezes tem um rasgo ali, você cobre ele com áreas adjacentes ali, fica perfeito. Tá meio embaçado, sai um pouquinho fora de foco, você bota mais nítido. Muitas vezes as fotos ficam com foco um pouquinho fora, né, do lugar. Se tiver muito fora de foco, aquela máscara de desaguçar não resolve, mas um pouquinho
Ela resolve muito bem. Eu uso inclusive essas ferramentas todas aqui, quase todas, para juntar fotos panorâmicas. Às vezes fica um buraco na junção, fica mal unido ali. Eu uso restauração, uso clone ali, uso um monte de coisa aí. Uma outra coisa rápida que a gente pode fazer com seleção aqui, já entrando numa cirurgia plástica, né? Vou mostrar aqui para vocês. Essa menina, de repente, quer fazer o nariz dela. Eu achei muito bonitinho o nariz dela, mas para efeitos didáticos, né? Ela quer diminuir o nariz, por exemplo. Seleciona metade do nariz aqui. Vou dar uma enevoada aqui. Agora não vai ser de 100 pixels, né? Vou lá, aproximo da régua lá. 2600 tem 100 pixels daqui para cá. Então cada um desse aqui é 20. 20 pixels está bom. Repare até que deu uma arredondadinha na ponta aqui, né? Eu acho até que 20 pixels foi pouco, hein? Vou botar aqui uns 40. Beleza. Eu copio, colo. Ficou uma seleção flutuante aqui numa camada. E com essa seleção flutuante, eu posso mostrar para vocês outras ferramentas. Por exemplo, aqui a ferramenta de rodar, que eu não lembro nem onde é que está, porque eu só uso tecla de atalho. Essa aqui, ferramenta de rotacionar, Shift R. Aí eu clico naquela seleção e posso rodar. E aqui é o centro do meu giro. Eu vou botar o centro do meu giro lá em cima e vou rodar aqui para diminuir um pouquinho, ó, o nariz. Beleza? Então isso aqui eu tenho que, claro, que selecionar um pouco além do nariz, para a parte que vai arrastar para cá, cobrir o nariz dela que ia ficar aqui. Se eu selecionasse certinho, ia trazer para cá e o nariz antigo ia ficar ali, né? Eu tenho que dar uma margem ali que vai cobrir o que eu estou fazendo. Rodar é uma das maneiras que eu teria para fazer isso aqui, tá? Poderia aumentar o nariz também. Outra maneira que eu teria para fazer isso aqui é mover. Poderia simplesmente mover até com a seta aqui para. Depois que eu clico nela, eu consigo usar a seta para a esquerda ou para a direita, né? E mudar um pouquinho. Estou satisfeito com o que eu fiz, eu clico fora da seleção. Tem uma âncorazinha ali do lado do mouse, né? Clico fora da seleção para ancorar, que é essa função aqui, ó. Selecionar. Não está aqui não? Está em camada, não? Aqui, ancorar camada. Porque aquela seleção ficou como uma seleção flutuante, uma camada. Ctrl H. Ele colocou lá. Vamos ver como é que ficou. Mudou muito pouquinho no final das contas, né? Para fazer simetricamente, eu deveria fazer com o outro lado, né? Selecionar, enevoar, Ctrl C, Ctrl V, M para mover e arrasto para o lado ali. Ctrl H, colei. Rapidinho agora, né? Diminuir um pouquinho do nariz. Certo? Beleza. Outra coisa que eu posso fazer com pele que mostra mais uma função interessante do GIMP também é ajustar a cor, né? Então, ó, eu clico aqui. Como é que eu ativo essa seleção aqui mesmo? Rasgris. Como é que eu ativo essa seleção aqui mesmo, cara? Correntinha? Cadê, cara? Olho. Corrente. Não, cara. Não, cara, eu quero que a seleção que eu fiz aqui apareça lá de novo. Sim, ela está salva aqui no canal. Salvei, tá aqui, cara. Aqui, são canal, são os canais. Tem um canal de seleção aqui. Canal para seleção, pronto. Então tenho aqui selecionado essa área de novo, ativo a camada que eu quero mexer e vou no menu cores aqui, né? Mais um parênteses. Esse menu cores é uma coisa que vocês devem explorar para conhecer melhor a ferramenta. Não dá para eu falar aqui numa palestra tudo que tem aqui para você mexer com cores. Lá no, na página da internet tem uma série de coisas que eu recomendo para usar aqui, mas não tem tudo. Outros lugares que vocês devem explorar também é essa caixa de ferramentas aqui, que tem as principais ferramentas que você pode usar no GIMP.
E os filtros também. Os filtros têm centenas de filtros aqui, né? Tem menus de filtros aqui com um monte de filtros. O lance é você sentar e explorar para ir conhecendo o que cada um faz, né? Experimentando para que quando você precise, você conheça as ferramentas que você tem para trabalhar e faça o melhor uso delas. Voltando lá para as cores, eu posso mexer aqui com as cores de várias maneiras, tá? Então aqui eu vou mexer com o equilíbrio de cores que ele chama. E aí eu mexo em cores separadamente aqui. Tem os canais de cores aqui, eu vou botar mais vermelho. Tá, a pré-visualização está ativa aqui. E ele está mexendo em tons médios. Eu tenho que, se você não souber no que você está mexendo, você pode não ter o efeito desejado. Então, de repente, primeiro você pode trocar aqui até você descobrir. Ah, tons claros, né? Então aquilo ali são, tá mais para tons claros do que para tons médios ou sombras, tá? Lá. Quando eu boto sombra, ele não faz nada ali. Então eu vou no tons claros e dou uma mexidinha. Mais vermelho ali. Mais amarelo. E mudo um pouquinho a cor da minha imagem. Outro lugar que eu posso mexer também é aqui em matiz e saturação. O matiz ele vai mudar muito a imagem. E fiz besteira aqui. Então, se você quiser mexer no matiz, vai de um em um aqui também, que já vai mudar bastante, tá? Que ele realmente vai transformar, ó, se eu mexer muito, vai ficar uma coisa que não se encaixa mais na imagem, né? Posso restaurar aqui e ele volta aos valores zerados da imagem. Então, para cá está dando mais uma amarelada, talvez para baixo ele deixe mais rosadinho. E eu posso aumentar a saturação também. A saturação você já pode mexer mais, se quiser deixar ela mais coradinha. Tá? Aqui no meu monitor ainda está razoável. Ali já no projetor já está meio estragado, né? Não gostou? Desfaz, né? A gente pode ver aqui o que mudou. Desfaz e tenta de novo. Qualquer coisa assim. O que eu quis mostrar aí para vocês foi um pouco dessa manipulação de cores, tá? Outro lugar também no rosto que a gente pode mexer com cor é no dente. A gente pode clarear dente facilmente, né? Posso usar lá o meu Shift Key, meu pincel, diminuo ele para selecionar os meus dentinhos. Só que aí eu não vou colorizar muito o dente em geral, eu vou tentar tirar um pouquinho do amarelo. Mas o que a gente vai fazer mais é aumentar o brilho ali, né? Shift Key de novo, tá ali meu dente selecionado. Posso salvar para o canal. Olha lá, dentes. Outra coisa que a gente pode mexer também é no lábio, né? A gente pode dar mais cor no lábio. E aí, aqui eu gosto muito de mexer com esse negócio de brilho e contraste sem usar isso aqui. Muitas vezes eu prefiro usar curvas. Isso está lá na página que eu passei para vocês, né? Você vai para dessa curva, puxa um ponto aqui para cima, você clareia, tá? Faltou eu selecionar de novo a minha camada ali. Clareio. Então, olha lá. Dentes brancos, sorriso Colgate. Ou close-up, né? Alguma coisa assim, para não fazer propaganda de um só. Então, ó, bonitinho. Outro lugar que a gente clareia também, às vezes, é o olho. O branco dos olhos também fica bonito se clarear mais. Torna mais nítido também essa área aqui, né? Passa um rímel na moça. Torna mais nítido também lábio, dente aqui. Enfim. Termos de cor, de uma maneira geral também, outra coisa legal que você pode fazer é fazer alguns ajustes automáticos aqui. Um que eu gosto muito e botei um atalho de teclado para ele é o equilíbrio de branco. Muitas vezes ele dá uma melhorada boa na imagem. Principalmente em situações em que ela está amarelada ou azulada, né? Aquele defeito de cor mesmo, em que o balanço de branco da câmera não funcionou bem.
ela pode funcionar. Essa funcionalidade, essa ferramenta não vai funcionar bem se na imagem não houver uma quantidade razoável de áreas brancas, de pixels brancos. Por quê? Ela, o próprio nome dela indica que é equilíbrio de branco. Ela vai tentar deixar na foto branco o que era branco na realidade. Então eu tirei foto daqui, por exemplo. As luzes aqui são amarelas. Tem nenhuma parede branca aqui. Se eu tirar foto daqui, eu nem sei dizer se essa parede aí é branca. Acho que não, né? Mas o teto talvez seja, né? Gelo. Enfim, se eu tirar uma foto daqui e usar essa função aí, o GIMP vai tentar pegar a área mais clara e mais abundante e deixar ela branca e vai fazer o ajuste proporcional do restante das cores da imagem. Isso funciona muitas vezes, tá? Lá na página tem um exemplo disso, tá? Aqui, ó, uma imagem original escura e o ajuste que eu fiz com as curvas. Eu pego depois essa mesma imagem, se não me engano, e eu uso aqui, ó, o equilíbrio de branco automático. Então, a imagem original com equilíbrio de branco e com o ajuste manual que eu fiz com ela usando curvas. Ficou até melhor essa aqui, talvez, né? Tá com mais contraste, pelo menos. Aí depende da preferência de cada um, né? Bom, algumas coisas que estão aqui, tá, são bem fáceis. Eu acho que vocês podem ler se vocês tiverem curiosidade, redimensionar uma imagem, cortar uma imagem, tá? Não vou insultar a inteligência de vocês, vocês sabem ler, né? E vamos partir um pouco mais para a cirurgia plástica, né? Que o nosso colega ali está querendo. Então está querendo. Ou seja, está querendo. Está querendo saber, cara. Você me entendeu mal. Está querendo saber. Não, não. Ó, vocês estão vendo que ela tem um sorrisinho meio Paola. Como é que é o nome daquela artista? Paola Andrade? Meio pro lado assim. Bonitinho, né? Bonitinho. Mas enfim, você pode tentar dar uma acertada. Eu vou tentar fazer uma seleção aqui, mas não precisaria selecionar, tá? Vou selecionar para ver se isso ocupa uma parte maior da tela. E mostrar para vocês um filtro que está lá também descrito no site, tá? Distorções, deformação iterativa. Muito bem. E aqui ele tem vários tipos de deformação. Para isso que eu vou mostrar, o que se adequa bem é o mover, tá? E eu escolho o raio de deformação, tá? Em 20 pixels aqui. Eu testo lá. Ó, 20 pixels é pouco. Restaura, desfaz o que ele fez lá, bota mais. 100. E aí eu dou uma empurradinha aqui, ó. Posso botar menos um pouco, para diminuir um pouquinho essa área aqui. Pode fazer muita besteira com isso também, né? Tá simétrico? Mais do que antes, né? Não, eu estou querendo ilustrar a ferramenta, né? Mas eu não sou fã de simetria, não. Mudou, né? E aí vai mudando. Quanto mais paciência você tiver, mais mudança vai ter na imagem, né? O pessoal mais velho gosta muito de tirar as rugas do rosto aqui, né, do pescoço e tal. Essa menina aqui não serve para isso. A gente tirou as espinhazinhas e já tá bom, né? Lá na página tem um exemplo, inclusive, com o Jack Nicholson, onde eu mostro a ferramenta clone e a restauração, tirando rugas dele, né? Aqui. Aqui eu, na verdade, eu separei um pouco, mostrei a ferramenta clone e tirei as rugas dele aqui só com clone. Rugas de expressão aqui e tal. E aqui embaixo, para mostrar a restauração, aqui, ó, todos os passos bonitinhos, clicar e arrastar, que você escolhe do lado aqui, tá? O lance da necessidade do clique do mouse. Infelizmente, isso aqui está na versão antiga do GIMP, ele mexia com escala ainda, era um pouco mais limitado do que o tamanho que tem hoje. Mas acho que dá para entender. E aqui a ferramenta restauração, tá? Eu tirei as pintas da menina ali com a restauração.
Mudei a forma, ó, o nariz dele ali também. Botei um GIF animado aqui para mostrar, né? Foi o que eu fiz hoje ali. E deixei o garoto forte aqui, ó, com essa ferramenta de deformação interativa que eu acabei de mostrar para vocês. Ok? Deixa eu ver. Não sei se tem mais alguma coisa interessante. Nos filtros. Filtros, distorções, deformação interativa. Tem um caminho lá no site. Dessa aqui tem. Lá no site tem também meu e-mail, se não me engano. Se não tem nessa página, tem outras. Tem aqui, ó, cartola@cartola.org. Qualquer dúvida, é só me mandar. Outra coisa legal do GIMP é, para quem trabalha com sites, por exemplo, ou cartões, né, ou criação de documentos e tal, é a criação de logotipos que ele tem. E ele cria automaticamente uma série de logos muito legais. Você vai aqui em arquivo, isso está lá na página, tá? Criar logos. E aqui os padrões que ele tem de criação de logos. Nunca contei, mas está com pinta de que tem uns 30 e tantos aqui. Então, por exemplo, deixa eu ver, Cool Metal. Aí ele abre uma janelinha interativa, você diz o texto que você quer, tá? Regula o tamanho, o degradê que você quer que ele use, a cor de fundo, uma série de coisas, né? A fonte. E dá OK. Ele vai fazer um bando de coisa lá e vai te dar o logo. E ele, em muitos desses logos automáticos que ele cria, ele te entrega esse logo em várias camadas. Então você pode discernir ali o que que você quer usar. Esse aqui, por exemplo, ele cria um espelhamento ali. Ah, não quero essa reflexão. Você desabilita ali. Não quero fundo. Ó, fundo transparente. Você encaixa em fundos de outras cores. Não quero a sombra. Quero reflexo com fundo sem a sombra. Quero com sombra. E aí você faz o que você quiser. Cada um deles vai dividir em camadas de maneira diferente, porque cada um deles faz uma coisa um pouco diferente do outro. Talvez tenha alguns até que não entreguem camadas diferentes, mas muitos deles entregam. Bom, eu acho que é isso mais ou menos que eu tinha para mostrar. Deixa eu dar mais uma passada aqui. Ah, sim, uma coisa importante que não está aqui. Eu falo de outras coisas aqui ainda. Até que horas a gente pode falar aqui? Ah, então dá um tempinho ainda. Tararã, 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 preto e branco. Preto e branco eu não falei, mas antes eu vou falar outra coisa que não está aqui que pode me escapar. Isso aqui eu vou olhar de novo. Tô lá com a minha imagenzinha. Bom, vou mostrar logo uma coisa que tem lá, que é o cortar, né? Eu seleciono, por exemplo, a área que eu quero que tenha na imagem para cortar. E é assim que eu corto no GIMP, tá? Eu vou lá em selecionar, não, imagem, cortar para seleção. Pronto. Joguei fora aquele resto de imagem. E aí, minha imagem final vai ser assim, né? Tá mais para retrato, aquela outra estava mais para paisagem, né? A proporção dela. E uma coisa que pode ser meio esquisita no GIMP, principalmente para os iniciantes, é: ah, gostei da minha imagem, quero o JPEG dela agora para compartilhar, para publicar em algum lugar. Então, o JPEG você não vai conseguir salvando. Salvar no GIMP significa salvar com o formato dele, tá? Que é uma extensão XCF. Então você vai criar um arquivo .xcf. O que que tem de bom nesse arquivo? Em geral ele vai ficar grande, o que não é bom, né? Mas vai guardar todas as informações que você tiver ali. Se você tiver uma seleção feita, seleções gravadas em canais, N camadas da sua imagem ali, ele vai salvar tudo isso no seu arquivo XCF. E você pode então parar um trabalho no meio, salvar no XCF, continuar no dia seguinte, continuar 10 anos depois, tanto faz. Se você salvar em JPEG, você perde tudo isso. JPEG não suporta a seleção, não suporta a camada, não suporta a transparência. JPEG tem o propósito de uso final, não de guardar um trabalho ou coisas intermediárias. Então, salvar, ele vai salvar em XCF e ponto. Se você quiser o arquivo JPEG, você tem que exportar.
E aí ele te oferece lá já o JPEG. Se eu salvar com esse nome aqui, que é o nome do arquivo que eu abri, ele vai sobrescrever, ele vai perguntar se eu quero, tá, antes. Se eu não quiser de cara, eu posso botar lá o que, ó, traço manipulado. Qualidade do JPEG é uma propriedade dos arquivos JPEG, tá? O grau de qualidade, que vai em geral de 0 a 100, tipo um percentual de qualidade. Para fotos, para mim, 90% em geral tá bom. Ele, por padrão, colocou 97 ali, porque na verdade o arquivo JPEG que ele leu, que veio da câmera, já estava com 97. Então ele repetiu a configuração que o arquivo já tinha, tá? Exportei. Na minha pastinha lá, deve ter lá um manipulada.jpg. Eu duplo clico nela, ela abre um visualizador aqui onde deve ter aquela foto. Belo dia vai abrir, né? Hã? Uns 7 com 8 GB, cara. O problema é o Lixux. Nem abriu, né, cara? Nem abriu. Vou abrir aqui. Abriu aqui, ah, muito bem. Abriu. Ah, já tinha mexido nela antes. Aqui na tela do computador fica muito melhor, acreditem em mim. Depois vocês vão ver no vídeo. Bom, então esse lance de salvar é importante, está passado o recado aí. Preto e branco é uma coisa muito legal em fotografia, né? Muita gente gosta, faz sucesso e tal. E tem mais de uma maneira de eu deixar minha foto preto e branco ali. Posso ir aqui em cores e dessaturar. Saturação é a quantidade de cor que tem na minha imagem, né? Se eu dessaturo, tiro toda a saturação, transformo ela em preto e branco. Então ele tem várias maneiras de discernir como ele vai fazer esse preto e branco, pela claridade, pela luminosidade ou pela média. E aí é uma coisa de experimentar na hora ali. Eu pelo menos não sei já de cara, não. Essa foto aqui eu vou fazer pela claridade. Antes de fazer eu não sei dizer isso. Vou lá, experimento. Ah, ficou mais legal pela claridade. Dá ok, que ele faz. É uma das maneiras. Outra maneira é mudar o modo da imagem, botar aqui tons de cinza. E aí ele bota tudo lá para tons de cinza. Com isso aqui você não vai conseguir ter de novo cores aqui, tá? Você pode botar uma cor aqui que ele não vai pintar de vermelho a sua imagem de jeito maneiro, porque a imagem está no modo tons de cinza. Ele não tem mais a informação de cor nos pixels lá. Mas, como ele ainda está no arquivo que eu estou trabalhando, eu posso desfazer inclusive a mudança do modo de imagem. Voltou lá para o RGB. Aquela outra maneira lá me deixa ainda pintar, né? Se eu quiser, eu boto aqui um vermelho aqui. Então, isso é a maneira, por exemplo, de deixar uma boca rosa ainda, alguma coisa assim, com o resto da imagem preto e branco. Eu tenho que manter o modo da imagem RGB, né? Não posso mudar para tons de cinza. Que mais? Mudando rugas, mudando formas, free deformação interativa. Poderia. Poderia. Por exemplo, digamos que eu queira deixar o lábio dela vermelho, né? Vou fazer logo o que eu sugeri mesmo. Vou fazer isso com o tal do. Cadê? O que está acontecendo aqui? Estou na minha imagem, estou na camada. O que é isso aqui? Meu pincel, que deve estar grande. Ops.
Então, estou caprichando muito também para não perder muito tempo aqui na palestra, tá? É melhor a gengiva do dente ficar preto e branco também? Bom, eu não mostrei isso, né? Se eu quiser que a gengiva do dente fique preto e branco também, eu boto a cor preta e pinto de volta aqui, ó. Entenderam? Aqui é preto e branco. O que eu pinto de preto não vai ser selecionado, o que eu pinto de branco vai ser selecionado. Então eu posso fazer e desfazer sem maiores dificuldades, né? E aí isso vai me facilitar e caprichando aos pouquinhos aí. Ah, tem outro tipo de seleção que eu não mostrei também. Bom, tá aqui só o lábio selecionado. Vou desfazer ali, tá selecionado o lábio. E antes até de botar preto e branco, eu vou fazer aqui o lábio dela ficar um pouquinho mais caliente, né? Deixa eu ver. Um pouco mais de vermelho. Já tá mais vermelho, beleza. Bom, lábio tá vermelho. E aí eu quero fazer o resto ficar preto e branco. Selecionar, inverter. Ou Ctrl I. Invertir. Então, só o lábio não está selecionado agora. Cores, dessaturar. Ok. Selecionar, nada. Ctrl Shift A. Tá ali. E aí isso vai ficar melhor ou pior quanto mais eu caprichar na seleção aqui, né? Fizer bonitinho e tal. E para isso tem um tipo de seleção que fica bom, que é esse aqui, ó. Não é esse aqui. Vetores. Seleciona com vetores. Antigamente eles chamavam isso de curva de Bézier. Deve ter sido o cara que inventou esse tipo de curva. Então, para ilustrar esse tipo de seleção aqui rapidamente, você vai clicando em pontos que vão ser pontos intermediários a curvas que você vai ajustar depois, tá? Selecionar tudo aqui. Para fechar, aperto Ctrl, ó, aparece um símbolozinho ali de corrente do lado do mouse, eu vou fechar o meu vetor. Fechei meu vetor e a seleção aqui está um lixo, né? Mas como são curvas, eu mudo a curva. Né? Vou mudando as curvas ali, ao meu bel prazer, e regulando a curvatura das curvas. Parece até meio redundante isso, né? E é assim que ela funciona. Terminei, tá legal? Cabelo realmente não é a melhor coisa para selecionar com isso aqui, mas, por exemplo, selecionar um braço, né, mão, isso aqui fica muito bom, porque entre um braço e o fundo, em geral, fica um limite rígido. Então, essa ferramenta é muito boa. A seleção de cabelo é uma coisa muito peculiar. Quando eu quiser transformar isso numa seleção, eu boto aqui, ó, seleção a partir do vetor. Puf, e ele selecionou aquilo ali. Quando eu mudo de ferramenta, fica só a seleção, o vetor foi embora, mas eu posso recuperar ele em outra abinha aqui que eu não mostrei para vocês ainda, ó. Vetores, né? Então essa seleção aqui, eu realmente não precisaria nem salvar, porque o vetor já está salvo aqui. Todo vetor que eu criar aqui, ele vai criar aqui, né? Como se fossem camadas de vetores aqui, né? E eu posso trocar o nome dele aqui, cabelo. E a qualquer momento eu posso fazer ele aparecer de novo, botar na ferramenta de vetores e criar a seleção a partir do vetor novamente, ok? E aí eu poderia aqui, por exemplo, selecionar a menina, só ela. Não ficou muito bom porque eu fiz realmente uma seleção muito rápida aqui, né? Tem curvas aqui que não estão bem feitas. Você pode deixar aquelas curvas retas em alguns pontos, se isso for adequado. E como eu comentei, essa forma de selecionar não é a melhor forma para selecionar cabelo. Cabelo é uma coisa que dá um certo trabalho. Se você procurar por tutoriais de seleção de cabelo no YouTube, você vai achar várias maneiras de selecionar cabelo, tá? Em geral, vai passar pela criação de camadas, exagerar no contraste de uma camada, botar uma camada para sobrepor a outra de uma maneira lá
Tem maneiras de sobrepor camadas aqui, né? Não sei fazer, mas eu acho que dá sim. Se eu soubesse, eu estaria mostrando aqui para vocês, né? Eu não sei. Mas não é difícil, não. É trabalhoso, é mais trabalhoso do que difícil, né? Seguir alguns passos, tem tutoriais que sugerem maneiras diferentes de selecionar cabelos, e eu já vi alguns muito bons. Mas confesso que nunca precisei muito cortar uma pessoa para encaixar em outra cena bem encaixada. Só precisei disso para fazer bobeira, né? Então não precisou ficar muito bom, não. É, até pode-se dizer que sim. Se mais alguma coisa, botões, preferências, retas. Ah, isso aqui é uma sugestão. Isso aqui foi o que eu fiz uma vez pra. Ah, não, tá. Isso aqui tá inacabado, né? Eu criei esse item aqui, eu ia mostrar para vocês aqui, porque eu achei, tinha esquecido o que era isso, e achei que tinha aqui uma foto que eu montei com uma pessoa com quatro braços, né? Eu tirei, na verdade, uma foto com o braço para baixo, outra foto com o braço para cima, e ia fazer uma montagem, né? Para ficar com quatro braços. Eu fiz isso numa palestra que eu dei já no, se não me engano, no Conserj, em Brasília, para ilustrar com outro exemplo várias dessas mesmas funções que eu mostrei aqui para vocês. E achei legal, o pessoal gostou. Então eu ia botar aqui nesse manualzinho. Acabei só botando as imagens originais e não acabei de fazer essa parte de um tutorial aqui, tá? Quem quiser pode brincar, essas imagens estão lá. Pode baixar essas fotos aqui e tentar fazer eu com quatro braços aí. Tá difícil não. Com o que eu falei aqui hoje dá pra fazer. Bom, acho que eu tinha pra falar isso. Chegando a hora derradeira já. Se alguém tiver alguma pergunta, dúvidas, lamúrias, lamentações, ideias, sugestões. Ah, boa pergunta aqui. Eu não sei se você respondeu. Eu nunca respondi essa pergunta, nem parei para pensar nisso. Já pensei, né? Mas dentro do que eu já pensei, eu imagino que isso possa ajudar a você antever o resultado de uma cirurgia, por exemplo, né? Ah, redução do nariz do Jack Nicholson aqui. Cadê? Tá aqui, não. A redução do nariz tá aqui. Lá em cima foi a ruga. Ah, o cara vai lá no consultório, muda um pouquinho o nariz e pergunta pro cliente: você estaria bom assim? Não, quero mais, né? Que nem aquelas moças que botam silicone, né? Tem umas que abusam, né? Ah, bota 200 ml. Não, quero 500. O cara simula ali. Ele já tem certamente experiência e sabe quanto vai crescer com o tanto de mililitros que ele colocar, e ele pode simular ali. Tirar uma foto dela no consultório e tal. Não. Sim, já me sugeriram, inclusive. Mas eu resisti bravamente. Foi muito difícil resistir, na verdade, não. Mas eu, por exemplo, acho minha panturrilha fina. Aí eu vou lá na academia, pô, quero malhar a panturrilha. Não adianta não, isso é hereditário. Bota silicone que resolve. Mas não vai demorar pouco, não? Demorar, que eu digo, não vai durar pouco, não? Não, e aí vai crescer para sempre? Não, depois de um ano vai diminuir de novo, vai ter que fazer de novo, né? Fica. Faz tipo um queloide ali, uma coisa assim. Cresce. Sim.
É. E aí a gente descobre com a primeira, né? Se eu morrer, aí a gente não faz mais. É, eu nunca fui picado para saber. Sim. Bom, pessoal, então, se ninguém tem mais perguntas, alguém, alguém, ninguém? Ah, uma pergunta ali. Efeito selfie? Não sei o que é isso não. O que é efeito selfie? Hã? O selfie é um tipo de fotografia da própria pessoa, né? Não é um efeito. No Android, né? No iPhone não. Na verdade, o iPhone. É, tem coisas nativas que ficam na própria câmera que você consegue usar sem estar online, né? Mas eu realmente tiro selfies e nunca apliquei efeitos, né? Pego a marca, faço assim e ela vai fazer a mesma foto que se eu não fizer uma selfie. Então eu não sabia que tinha um efeito para selfie. Uma coisa que é interessante para qualquer fotografia, e eu usava isso muito no meu telefone antes de eu hackear ele e botar outra ROM nele, instalar outro sistema nele, né? Era usar o HDR da câmera, né? Que o HDR nada mais é do que um pouquinho daquilo que eu mostrei ali, né? Ele tenta melhorar o contraste da câmera, né? Mostrar melhor os detalhes de áreas com muita diferença de contraste. Então, um exemplo que eu vi até numa coisa de celular na internet por esses dias foi uma foto justamente do cara tirando a foto dele meio contra uma luz forte, assim, contra o sol. Então a cara dele ficava escura e mostrava a cara com a foto normal do celular e com ele clicando no HDR. Se isso for feito nativamente na câmera, a câmera tem chance de fazer isso melhor, porque a câmera em geral não entrega aquele arquivo que eu comentei para vocês, o tal do RAW, né, que tem mais informações e dá mais flexibilidade para você fazer um ajuste bom nesse caso. Mas se ela trabalha com a informação crua que o sensor recebe, ela tem mais chance de gerar um HDR bom do que você pegando o JPEG que o celular gerou e tentando melhorar essas diferenças de contraste aí, aumentando a claridade das áreas escuras ou escurecendo as áreas claras, né? Enfim. Não, eu nunca usei a clonagem com. Como é que é o nome? Tem essa aqui, né? Essa aqui. Clonagem em perspectiva. Nunca usei. Quer ver? Não. É, deve ser um uso bem peculiar, né? Rasgris, conhece algum uso dela? Não. Ah, não sei nem usar, cara. Como é que usa, cara? Essa aplica aqui não acontece nada. Área maior? A foto inteira, tá bom? Uma seleção? Ó. Que é isso? Como assim? Mas não fez nada.
Sim, mas como é que eu aplico o que ele fez ali? Não fez nada. Estou usando todas as formas de aplicar efeito que eu conheço aqui, não está acontecendo nada, cara. Google. Modificar plano, clonagem em perspectiva. Tá faltando alguma coisa, cara. Aplicar espelhamento, não. Modo normal. Hã? Clico. Shift clico. Enter. Ah. Sim. Não sei. Ó, saiu. Marquei uma origem. Olha, rapaz. Primeiro eu distorci o plano para mostrar o que que eu quero fazer com a origem e destino, é isso? Mas tá diferente? Tá pouco, né? Que poderia ter uma proporção? Do quê? GMYK, eu não uso quase, cara. Por isso que eu não falei. É onde tem filtro de ruído, por exemplo, né? Não tá aqui não, em algum lugar? Não sei nem se eu tenho instalado aqui. Então ele abre um. Eu acho isso um pouco complicado para quem está começando a usar, cara. Não é? Ou o que eu tentei usar desse cara foram coisas complicadas. Né? Isso aqui é um plugin que você instala chamado Gimmick para o Gimp e que traz mais uma coisa que vocês possivelmente vão aproveitar melhor se começarem a explorar as trocentas coisas que ele tem aqui, né? É uma coisa realmente. Eu não conheço 1% do que tem aqui. Eu só tentei usar isso aqui até hoje para tentar tirar ruído e achei complicado. O que foi que falou que tem aqui? Ó, tem preto e branco aqui de novo, né? Ó. Olha como é simples a regulagem do preto e branco aqui, né? Intuitivo, né? Ó, eu até me mexi sem querer ali. Eu rodei o mouse, chegou lá embaixo, eu comecei a rodar uma opção aqui, ó. Mas assim, o que tem de não simples ou de complicado tem de poderoso também, né? De você controlar cada detalhezinho do negócio. Não é nativo, eu falei, é um plugin que você instala. Muito bem, então na palestra que o Rasgris vai dar aqui sobre o Gimmick. Vocês podem aprender mais sobre esse maravilhoso plugin. Seria muito bom, eu viria. Fala comigo antes, porque eu quero vir. Se for na segunda que eu não tiver aqui, tu marca para outro, né? Por favor. Cliente antigo, é. Mas aproveitando o gancho aqui, só para acabar, a gente já passou 4 minutos do tempo regulamentar aí. O Gimmick é um plugin. Instalar plugin no Gimp é relativamente fácil. Vai no Google, procura lá. Você não precisa nem procurar por plugin nem nada. Você pode procurar o que você está querendo. E muitas vezes você vai cair num plugin que fica num site lá, registry.org.
que é o site que hospeda os plugins do GIMP. Lá mesmo tem instruções de como instalar em cada sistema operacional. Muitas vezes é baixar um arquivo e botar ele na pastinha lá de plugins do GIMP. E tem um, inclusive, que eu já usei, que você instala no GIMP a capacidade de rodar plugins de Photoshop. E eu já usei alguns plugins de Photoshop no GIMP com muita tranquilidade, tanto em Windows quanto em Linux, quanto em BSDs. Funcionou direitinho. Claro que isso deve depender de plugin para plugin, né? Mas funcionou bonitinho, bonitinho. E aí você pode aumentar muito, né, as funcionalidades e as facilidades. Às vezes uma coisa que você faz com dificuldade aqui em várias etapas, tem um plugin que bota isso em uma tacada só, né? Questão de procurar, ver se tem, se tiver, você instala e usa. Beleza? Então, obrigado aí, pessoal. Obrigado. Thank you.